ahí, motor. Cuidado, você não tá levando carga não, hein? E aí, motor, tudo bem? Qual foi o motorista? Quer matar todo mundo? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? Ô motorista, passou meu sinal, cara. Thank you.
Falou, fala aí, show. Tranquilo? Motorista, você comprou carteira? Foi? E aí, motorista, beleza? E aí, motor, beleza? Um ótimo dia com o senhor.
Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Como está? Tudo bom?